Fala galera, e aí? Beleza? Este é o canal Léo Anvic no controle. Eu sou Léo Anvic. Vocês gostam de skills com muito texto para ler? Pois é, eu acho que não. Eu também não gosto. Mas vai ter texto assim como nessa Cat Leona. E assim a gente vai finalizar, né? Dar um adeus aí pro servidor da Malásia. É a última personagem aí que me faltava fazer, então missão dada é missão cumprida, parceiro. No último dia, mas finalizamos por aqui as análises de API 15 lá do servidor da Malásia. E aí a gente vai ficar aguardando só o que foi lançado no global para poder conhecer os personagens. Bom, galera, antes de mais nada, peço para que se inscreva no canal. Para você que ainda não é inscrito e estiver conhecendo o canal por esse vídeo, eu peço para se inscrever, deixar aquele like maroto aí que sempre ajuda. Seguir nas redes sociais, arroba canal Leon Vic no Twitter e Leon Vic no Instagram também, beleza? E deixa nos comentários aí o que vocês vão achar. Eu não sei se esse vídeo vai ficar longo ou se não vai, mas que tem texto pra caramba pra gente ler, tem, tá? Que mulher é essa? Eu gostei muito dessa personagem, eu não sabia, não conhecia a fundo, na verdade. Eu não tinha nem curiosidade de ir atrás pra falar, pra conhecer as coisas sobre a Cat Leona, mas me impressionei muito nas skills dela. São skills muito extensas, tem muitos efeitos e muitas possibilidades aí, junções, enfim. Cada tipo de time que você for montar, ela pode atuar e pode ser útil de alguma maneira. Então eu considero uma das personagens mais complexas aí do game para você utilizar. Porque dependendo da formação de time que você tiver, você pode aproveitá-la de uma maneira específica e ela não vai se comportar da mesma forma em todos os times, né? Isso que aí que tem aquela graça, nesse tipo de personagem que me prendia, na verdade, a atenção pro game, e, na verdade, aí por eles a produtora fazer umas escolhas aí, acabou cada vez mais deixando aí o meu interesse de lado. Mas enfim, não tô aqui para desabafar, tô aqui para falar da Cat Leona. Traz um bom ataque, porém um ataque menor do que os DPS, né? 5.600, traz um bom HP, um bom mesmo HP de 26.900 e uma defesa de 1.200. Aí são skills secundárias, né? Ela traz crítico e poder crítico bom, taxa de perfuração bom. O damage e taxa de resistência, ele traz um excelente damage, né? Um excelente dano, né? Maior aí do que outros personagens, e taxa de resistência nem tanto assim. Mas para os efeitos que ela traz, ela pode ser muito útil mesmo tendo uma taxa de resistência menor, tá? Vamos ver as feats aqui, sempre lembrando que não precisa que você tenha aí os personagens no mesmo time, basta você tirá-los em algum momento e você já ativa os buffs, tá? Ela traz dois buffs de ataque e um buff de HP. O primeiro buff de ataque é feito com a Yuri, Kula e Momoko, relativamente fácil, considerando que a Kula foi um dos primeiros APIs 14 que saíram no game. Então é meio que muito fácil você conseguir pegar ela em algum momento, né, dando mais 25% de ataque. A segunda feat, que também é bem simples de completar, é feito com Ralph, Clark e Whip, então bem óbvio, né, mais 25% de ataque. E na terceira feat, que dá mais 25% de HP, com a Leona normal e com a Orochi Leona também. Então, mesmo sendo uma API 15, são feats aí relativamente bem fáceis de você completar, com um grau de dificuldade bem baixo, na verdade, né? Cat Claw Soul é a arma da Cat Leona. E também nem sei se a Cat Leona vai vir pro global. Esperamos que sim, né? Quem sabe? Ela usa a Beauty Badge, né, como a maioria das mulheres utiliza a Beauty Badge, dando mais 15% de HP, e a Street Fight Tome, que dá mais 15% de ataque. Vamos lá, vamos respirar fundo aqui. Cat Power é a passiva. Vamos lá, vamos colocar aqui para vocês a tradução. A letra ficou miúda pra boné, mas foi o jeito que eu encontrei aqui para poder colocar numa imagem só, para não ter que ficar colocando várias imagens, né, de tradução. Foi a forma que eu encontrei aí para colocar tudo num lugar só, mas eu tô ligado que vocês vão colocar naquelas suas smart, vão assistir esse vídeo aqui naquela smart grandona de
60 polegadas 4K. Coloca lá que vocês vão conseguir ler melhor, tá? Porque se for no iPhone 5, no iPhone 6, vai ser complicado. Vamos lá, telinha pequena, né? Tem muito texto, meu Deus. Aumenta o seu próprio e dos aliados ao seu redor o HP. Eu deveria ter escrito aqui, isso aqui diferente, né? Aumenta o HP, tá? O seu e dos aliados que estiverem ao redor dela. Então, utilizando aquele exemplo de sempre, se ela estiver no meio, quem estiver na direita e na esquerda, quem estiver respectivamente atrás dela, vai receber aí esse aumento do limite acima do HP e do ataque. Isso quer dizer que você tem um limite de HP e um limite de ataque. Você tem lá os seus, as suas atribuições. Deixa eu tirar um pouquinho aqui a imagem e vou descer aqui para vocês verem o seguinte. Aqui está dizendo que você e seus aliados vão ter 10% a mais de HP na luta, tá? Vai poder ser aumentado, vai ultrapassar o limite. Se o seu limite era 200 mil de HP, ele vai para 210 mil, aliás, 220 mil, 10%. E a mesma coisa acontece com ataque também. Você tem um limite de ataque lá e você vai poder ganhar mais ataque acima do limite em 6% no level 1. Lógico que isso aqui vai aumentando, tá bom? Aí vamos colocar aqui a imagem de novo e vamos continuar lendo. Tem 60% de chance de causar stun no alvo com sua beleza, né? Como ela é muito bonita, ela quase sem roupa. Essa aqui não foi, como se diz, não foi censurada, né? Com sua beleza quando atacar. Então quando ela atacar, ela pode ter 60% de... É praticamente provável que vai ser stunado. Não é só se você tiver muito azar de não stunar. 60% é uma taxa insana. Provoca o alvo e se provoca aquele taunt, tá? Provoca o alvo por uma rodada e absorve 10% da taxa de dano do alvo principal por duas rodadas. Quando o alvo for imune ao provocar, ao taunt, né? O dano absorvido ainda é aplicado. Então não adianta ser imune porque ele vai ser aplicado ainda, né? A absorvição ainda vai ser aplicada. Se o HP é menor que 40%, né? Então quando chegar é igual Ashe. Quando chegar nos 40%, ela limpa os debuffs e imediatamente recupera para 60% do HP máximo. Então, ela vai ter um ganho de mais ou menos uns 20%. Um pouquinho mais em algumas situações. Aumenta 20% a taxa de resistência e a resistência ao ult por duas rodadas. Esse efeito pode ser ativado por até 9 vezes. É um efeito muito bom, muito mais útil inclusive do que o do Ashe, que você, se eu não me engano, o Ashe você consegue recuperar 4 vezes, eu acho, 3 ou 4 vezes, agora me falha a memória aí, não lembro exatamente, mas eu acho que é por aí. Quando começa, né, quando começa a batalha, quando começa a batalha mesmo, ganha diferentes efeitos dos lutadores que estiverem em sua volta, né, em volta da Cat Leona. A mudança da Fight Soul, isso aqui é muito importante. A mudança da Fight Soul e o efeito da marca, que ela vai ganhar uma marca, até a gente vai ver essas marcas aqui. Depende da ordem de posição que começa de cima para baixo. Que começa. Bom, Leonardo, põe as vírgulas no lugar certo, Leonardo? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Que começa de cima para baixo na linha da frente e depois de cima para baixo na linha de trás, tá bom? Quando os lutadores ao redor da Cat Leona tiver 3 tipos de Fight Soul, ela adiciona, entre todos, tá? Se tiver 3 tipos de Fight Soul, ela adiciona a marca Genesis, né? A marca Genesis inclui apenas, e essa Fight Soul, ela não inclui aquelas Fight Soul diferentes, que é, por exemplo, do Instinct ou do Ignis e tal. Ela inclui só a Tortoise, a Snake, a Bear e a Tiger, tá? Permanentemente imune ao controle, excluindo petrificação. Então, se você tem 3 Fight Souls diferentes, você permanentemente, com exceção do Mukai, né, que pode dar a petrificação, permanentemente você fica imune a qualquer tipo de controle, tá? E aí, vamos lá. Aí é chato pra caramba. Quando tiver 2 Tortoises em volta da Cat Leona, ela adiciona a marca Tortoise e permanentemente aumenta 30% a taxa de resistência.
Quando tiver três tortoises em volta dela, adiciona a marca Super Tortoise e aumenta, além de aumentar, né, os 30% da taxa de resistência dela, aumenta de dois aliados aleatórios a taxa de resistência em 15% por duas rodadas. Esse é o efeito quando seu time tiver aí a predominância de Tortoise, tá? E aí a gente passa para Snake. Quando tiver duas Snakes em volta da Cat Leona, adiciona a marca Serpente, né? É, faltou um Ezinho aqui, mas vocês entendem, né? Permanentemente aumenta 30% o dreno de HP para a Cat Leona. Quando tiver três Snakes em volta, adiciona a marca Super Serpente e, além dos 30% de dreno de HP, vai absorver 12% de HP a cada round do inimigo com maior HP. Bem bom, né? Com Snake também fica legal. E aí a gente passa para Bear. Também serve pro Bear. Quando tiver duas Bear em volta da Cat Leona, adiciona a marca Bear permanentemente, aumentando 40% a resistência ao ult. Quando tiver três Bears em volta, além da resistência ao ult de 40%, vai adicionar aquela marca de Super Serpente, né? E permanentemente aumenta a resistência do ult ao ult dos aliados ao redor em 15%. Bom, hein? Também bom. Caramba! Como montar uma formação com a Cat Leona? Vamos para Tiger agora. Quando tiver duas Tiger em volta da Cat Leona, vai adicionar a marca Tiger e permanentemente aumentar 40% a resistência ao crítico. E quando tiver três Tigers em volta, vai colocar a marca Super Tiger e vai reduzir, além, né, dos 40% de resistência ao crítico, vai reduzir a taxa de crítico de dois inimigos aleatórios em 20% por duas rodadas. Eu disse que tinha texto. E assim, tem texto pra caramba em tudo, quer ver só? Vamos lá. Skill de ataque simples, hein? Skill de ataque simples. Olha o tanto de texto que tem pra gente ver aí. A letra ficou um pouquinho maiorzinha, mas mesmo assim tem texto pra caramba. Ataca um inimigo, causando o efeito de lesão grave por duas rodadas. O que que faz essa lesão grave? Ele reduz 70% da taxa de recuperação de HP do alvo. Então, aquele alvo que fosse recuperar HP, ele vai ter isso reduzido em 70%. Tá? Que é muita coisa pra caramba. E reduzindo 10% do HP em cada round. Essa redução não faz recuperar rage por duas rodadas. Que na verdade é aquele sangrar, né? Como se fosse aquele sangrar, né? Ele vai perder um pouco de burning também. Ele vai recuperar um pouco de HP em dois rounds. Só que essa perda de HP não vai recuperar rage, tá? Absorve 10% da probabilidade de ativar a skill de ataque do alvo e dos inimigos ao redor. Então, todos os personagens têm uma probabilidade de ativar a skill menor, né? De ativar a skill de ataque. Vai ter essa redução, vai ter essa absorvição, na verdade, de 10%. Vai passar para ela. A sua própria taxa de probabilidade é aumentada em no máximo 35%. Então, vamos supor que ela já tem aí uma taxa de 30% de probabilidade, ou 20 e pouco, vai. Ah, 30% de probabilidade de soltar a skill de ataque dela, essa probabilidade pode ser aumentada em mais 35% no máximo, tá? Então ela vai absorver aí essa probabilidade de soltar a skill de ataque dela, tá? Quando a Cat Leona tem uma marca Gênesis, então lembrando, a marca Gênesis, quando tiver 3 Fight Souls diferentes, tá? Causa dano extra de 10% do HP máximo do alvo. Bom. E aí, se a gente. Vamos lembrar lá que é Tortoise, Snake, Bear e Tiger. Então tem que ter dois personagens Tortoise para duas marcas e três personagens. Aliás, para marca simples, né? E três personagens Tortoise ou daquela Fight Soul para aplicar a super marca, tá bom? Então vamos ler aqui, ó. Ih, eu escrevi Wen também. Então vamos lá. Quando Cat Leona tem uma marca Tortoise, recupera 10% do seu próprio HP máximo. E quando tiver a marca Super Tortoise, recupera 5% de HP extra.
Quando a Castellana tem uma marca Serpente, ela vai causar 20% de dano extra. E quando, quando tiver a marca Super Serpente, recupera 100 de Rage extra. Quando ela tiver, tem uma marca Bear, vai reduzir 200 de Rage do alvo. E quando tiver a Super Bear, ela vai roubar o buff do alvo. Então, quando o alvo tiver lá buff de ataque, vai roubar o buff, aquele buff vai passar para ela, tá? Ele vai roubar mesmo. Não tá nem falando que vai copiar, ele vai tirar do cara e vai passar para você. Quando a Castellana tem uma marca Tiger, limpa um aliado que esteja controlado. Então, se tiver alguém com stun, com sei lá, só não sei se vai servir no Petrify, mas enfim, ela vai limpar aí o personagem que tiver com algum control, tá? Quando tiver a marca Super Tiger, vai recuperar 8% de HP daquele aliado que foi limpado, tá bom? Então limpou lá o seu aliado. Depois, se tiver lá com predominantemente for um time de Tiger, ele ainda vai ter recuperação do seu HP. E aí, né, finalmente, vamos dar uma respirada aqui. Eu disse que era texto pra caramba, a gente vai ler aqui agora. Military Bayonet, né? Vamos ver aqui. Caramba, tô até cansado de tanto ler texto. Bom, ataca um inimigo, causando 30% de dano em splash aos inimigos ao redor. Então, quando você atacar aí, usando aquele exemplo clássico, né? De se você atacar um personagem da linha da frente no meio, quem tiver na esquerda e na direita e respectivamente atrás vai receber aí um pouco do dano também. Causa o efeito de lesão grave ao alvo por 2 rodadas. Lembrando o que faz? Reduz 70% da taxa de recuperação de HP do alvo e reduz 10% do HP em cada round, né? Aquele sangrar, como se fosse o sangrar. Essa redução não faz recuperar rage por 2 rodadas. Reduzindo 70% a taxa de recuperação de rage do alvo por 1 round. Caramba, ainda tem isso. Então, se aquele alvo fosse recuperar, sei lá, vai, vamos colocar uma conta fácil, 70 de rage, aliás, 100 de rage, ele só vai recuperar 30 naquele round, tá? Se o alvo morrer, ele inflige o efeito de lesão grave a um alvo ao redor por 2 rodadas. Só que aí, nesse caso, a taxa de redução de recuperação de HP do alvo cai de 70 para 50, então vai ser só 50%. E vai reduzir aí o HP em 8% e não mais 10%, tá? Isso desde que aquele alvo ele morra, tá bom? Essa redução não faz recuperar rage por 2 rodadas também. Quando a Castellana tem uma marca Gênesis, então 3 Fight Soul diferente, causa dano extra de 40% do HP máximo do alvo. Recupera 100 de rage de todos os aliados, tá? Quando a Cat, aí lembrando, né, o esqueminha lá das Fight Souls, eu acho que eu já expliquei, deixei bem explicado. Quando a Castellana tem uma marca Tortoise, ela vai recuperar 20% do seu próprio HP máximo. E quando tiver a Super Tortoise, vai recuperar 15% do seu HP máximo. Vai recuperar 15% do seu HP máximo e de um aliado com o menor HP. Então são de 2, de você e do aliado. Aí vamos passar para Snake. Quando a Castellana tem uma marca Serpente, reduz de todos os inimigos 20% do dano da skill de ataque e da resistência da skill de ataque. Então aqui é meio complicadinho, né? Mas assim, ó, ela vai reduzir de todos os inimigos 20% do dano que os seus inimigos forem dar a você quando eles utilizarem a skill menor deles, tá? E ele vai reduzir também 20% a resistência que eles tomariam pela skill de ataque, que é a skill menor, tá? Não serve para tudo, o pessoal pensa aí que serve para tudo, mas não é, tá? É só na skill menor, na skill de ataque. Quando tiver a marca Super Serpente, reduz, além desses efeitos iniciais, reduz 10% de dano extra e a resistência da skill de ataque. Ainda vai reforçar ainda quando tiver a super marca. E a gente passa para Bear, né, que reduz do alvo, quando tiver com a marca, simples, né, reduz o alvo e dos inimigos ao redor 30% do dano da ult e 15% de resistência à ult, né, caramba.
Quando tiver a marca Super Bear, além dos 30% lá, ele vai aumentar ainda 15% do dano da ult e 30% da resistência ao ult. Então, ele vai reduzir o dano que o personagem daria e vai reduzir também o dano que ele... Aliás, vai aumentar o dano que ele vai tomar, né? Ele tomaria aí quando ele é acertado por uma ult. E quando a gente fala aqui da Tiger, né, tem uma marca Tiger, causa 35% de dano extra ao alvo principal. E quando tiver com a Super Tiger, aumenta o seu dano, o seu dano e sua resistência em 15%, né? Bom, como eu disse, é uma personagem que tem muito texto para ler, porque na verdade não são todos os efeitos que ela ganha, mas como eu disse, você pode aí fazer uma combinação própria sua, né, uma estratégia própria sua, que melhor vai lhe convir aí com a Cat Leona. Eu achei uma personagem estratégica, complexa, na medida para quem gosta de jogo aí, de estratégia e gosta de montar, ser estratégico mesmo, né? E aí a outra passiva dela aumenta ataque e HP em porcentagem, a Damage Deepen que aumenta aí o dano em porcentagem também, e a Damage Reduction que aumenta aí a taxa de resistência da Cat Leona. Ela é uma personagem Snake que vai recuperar muito HP e 85% de Rage antes do seu ataque cada round, né? Começando a partir do primeiro. Então ela já recupera bastante aí de rage. Não sei se ela começa ultando. Pelo menos não que eu tenha percebido que ela começa ultando aí no primeiro round. Não sei. Poison Zerb Soul que aumenta o HP em porcentagem em Crosshair Arena em Arena. A Falcon Soul que aumenta aí em todo o gameplay, né, em todos os modos de jogo, a probabilidade de soltar a skill de ataque dela, e a Solid Rock Soul que aumenta em pontos até 20 mil o HP da Cat Leona. Missão dada é missão cumprida, finalizamos e assim nos despedimos do Malásia. Malásia, valeu, foi bom enquanto durou, tem muita gente putaça da vida porque gastou dinheiro, investiu tempo. E é uma pena a gente ver um servidor fechando de um jogo que a gente gosta tanto. Independente da minha vontade ou não de continuar, de investir mais tempo, de continuar me dedicando, foi um jogo que me acompanhou por um pouco mais de 2 anos. Eu continuo ainda vendo as coisas do jogo, mas montei o meu canal no YouTube em cima de The King of Fighters aí, com a ajuda do Malásia, e de verdade lamento muito de ter chegado. E espero que o global não chegue nesse viés também aí, nesse resultado aí, porque, poxa, já vamos... Tudo bem que a gente acabou de completar 2 anos, né? Mas já vamos nos encaminhando pro terceiro ano de jogo, e eu acho que talvez, né, o jogo ele tenha sido no começo mal administrado. Não gosto do tipo de gestão da Fingerfan, e eu acho que ela acabou afetando de certa forma o jogo, né? Então eu acho uma pena mesmo. Então, assim, Malásia, vaya con Dios. E é isso aí, galera. Então agora a gente só vai se ver lá quando for lançado personagens novos no global. Eu vou tentar ser o máximo tempestivo possível, né? No máximo 48 horas que um novo personagem for lançado, tentar continuar fazendo aí as análises para vocês, para ajudar vocês aí no melhor entendimento aí dos personagens, beleza? E de novo, né, eu espero que tenha sido útil, espero que tenha sido ter ajudado vocês aí, né, pra vocês saberem aí o que pode vir no futuro e se vocês vão ou não nela, lembrando que pode mudar alguma coisa aí, sempre pode mudar alguma coisa, como o Kyoto Shibana aconteceu, de mudar as skills dele, pode acontecer com outros personagens também, porque agora a gente não vai ter base de comparação de nenhum outro servidor em inglês. Só teremos o chinês e teremos agora o global. Beleza, galera? Não, de novo, vou pedir para se inscrever no canal, para você que não é inscrito, deixar aquele like maroto aí para reforçar aí o nosso canal, beleza? E também seguir nas redes sociais e deixar nos comentários aí. Beleza, galera? Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Sua audiência é sempre importante. E falou!